Thaís nessa noite. Quero dizer que eu te amo muito. Você é uma pessoa muito especial na minha vida. Você é um diamante que cada dia está sendo lapidado, cada vez mais brilhante na minha vida. Agradeço a Deus por essa filha maravilhosa qual você tem sido pra gente todos esses anos. Nesse dia tão especial, quero te dizer que eu te amo muito. E estou muito feliz nessa noite também. Te amo, filho. Tudo de bom. Patrícia, do fundo do meu coração, tudo que nós fizemos para você, cada detalhe aqui é especialmente para você, porque nós te amamos muito. Você é uma pessoa muito importante na minha vida. Deus que te abençoe.